Oi, gente, tudo bem? A dica de hoje é uma dica rapidinha, uma dica para o verão de um super incrível bronzeador caseiro, gente, que além de deixar a pele, sabe aquela pele dourada, aquela pele bonita, ainda protege a nossa pele, porque os ingredientes ali, além de deixar a pele hidratada, um deles contém proteção solar, gente. Então o tutorial é bem rapidinho, se caiu aqui de paraquedas, inscreva-se no canal, ative as notificações, dê aquele super like para mim trazer várias receitas rápidas e sem gastar quase nada como essa. Agora sim, bora aprender! Após colocar meia cenoura, meio copo de azeite de oliva, meio copo de óleo de coco em uma panela, eu vou colocar 2 colheres de colorau. Colocar em banho-maria e ele vai começar a soltar ali as propriedades da cenoura e a cor do colorau, que para quem não sabe é urucum. Logo após eu vou coar e depois de coado, gente, vou esperar esfriar e colocar. Olha a cor, que linda! Eu vou colocar num potinho ali, aplicador, e fica maravilhoso, gente. Protege e bronzeia a pele, fica incrível! Então foi isso, meus amores. Um beijo e tchau!